120 é queda da cachoeira do rio. Oi? Ela tá aqui, ó. Nossa. Mas meu, tá lá nas pontas daquela pedra lá, ó. Teve um dia eu cheguei lá nas pontas daquela pedra, igual, lá em cima. E eu não sabia como que era aqui não, cara. Segurando nas pedras. Na hora que cheguei, peguei na. Cheguei assim, ó. E eu, nossa, cara, mas dá um. A sensação que você vai pular, vai cair. Aquela pedra, ela não tá firme, né? Aí eu fui voltando devagarzinho.